Parque São Francisco. Chassi de grilo ao lado de Cangati. Armando, vou bater a senha, irmão. Vem, cara. Aí a mão tá na boca, tá vou bater a senha, irmão. Vai pra cá, Levi. Vem, Levi, meu amigo. Show. Você tá pra cá. Segura aí pra mim. Chama aí, Raio, chama aí. Xandinho, né? Xandinho tá primeiro aqui. Seguindo o canal dele. Ah, mano, Pernambucano tá no Morão, ele adora ter o Sussu aqui, porque é apresentar na JV, vem a Pedra Branca que vem agora, vai preparando o Sussu pra voltar. Dá. Abaixar pra cá, manda Pernambucano, vai bater. Mano, Pernambucano é outro Sussu. Pega por trás, Sussu, pega por trás. Virou uma vez. Pega por trás, Sussu. Por trás do boi, Sussu. Pega por trás, Sussu. Já virou uma vez, Sussu. Pega por trás, deixa descer, Sussu. Por trás do boi, Sussu. Hoje já desce a partida e colou mais Sussu embaixo para o vendedor Vasco para as manas. Mano, agradece o presente, já fez a volta, apertou. Vai bater, irmão. Vai passar o geral de dois bois. Deus quiser, mano, vai. Ele vai para a faixa, ele traga no fundo da mão direita, o boi aqui. Não, resiste a força dele ao solo. Valeu, boi. É chique-chique, é chique-chique. Chique-chique. Louco chique-chique, mano. Agora vem Sussu, Sussu que vem, Sussu que vem. Aê, nego du! Rodinho, prepara Xandinho, vai preparando. Jean Carlos, prepara Lucas, Chique Chique. Esse é o próximo Rodinho que eu tenho em mão. Tá pra lá ainda. Até pro escritório, manda outro do Armando Pernambucano aí, manda outro do Armando. Aí, Sussu, só investindo nas montarias. Vai tacando de montaria. Vai. Sussu só investindo nas montarias, próximo rodinho, prepara, vem Xandinho, vai subindo, Jean Carlos, prepara, Lucas, Chique Chique. Ai, ai, eu caio, doido, não tem costa. Meu vizinho aqui, aí, mano, eu assisto direto, mano. Tô vendo esse pai, tudo bem aqui? Levi vaqueiro aqui, da Pedra Branca. Show, papai. Tu mora onde? Mora na Barra Nova, que é o João Doido, da Barra Nova. Preparando. Vai preparando Xandinho, prepara e vem, Carlos, vai preparando. E o mano aqui é o Levizinho. Vai preparando o Chiquinho. Isso é o Pedro Cabeludo aí, ó. Ó o Pedro Cabeludo. Atenção, escritório, mandar do Armando Pernambucano pra cá, outro do Armando. Pode mandar, pode mandar. Oi, orientação do canal Eves Goldinho, vai preparando. Show, legal. Vai preparando nosso amigo. Show. Vai subindo. Vai no canal aí. Prepara, louco, Chique Chique. E aí, Carlinhos, tô. E aí, parceiro. Aí, vem na vida, comenta, convide, Sussu, vem na verdade pelo pai da equipe que apresenta o canal Eves Goldinho. Ei, o Armando bateu. Ele vinha comer gente, mas tava no ramo. Hã? Comer gente, mas tava no ramo, não é mesmo? É mais, sem aí, Ednaldo. Pode mandar pra cá, pode mandar pra cá. Aí na pista, nesse momento, eu convido o Sussu, que vem agora, vem na altura pelo Pablo, equipe que apresenta o canal Hermes Goldinho. Em seguida, vai... Aí, Sussu, que vem agora, Hermes Goldinho. É pra você, sim, Hermes Goldinho, que é disso? Por trás do boi, Pablo. Boi na contramão, Pablo. Boi na contramão da multa. Boi na contramão da multa. Pega por trás. Boi na contramão da multa, Pablo. Pega... boi não virou ainda, virou retorno. Retorno? Retorno, papo, retorno, retorno. Eles estão ouvindo não. Retorno, papo, retorno, retorno, papo. Agora Xandinho que vem, agora Xandinho que vem, Xandinho que vem. Ah, não deu, né, Carlinhos? Foi um retorno. Que vem, vai, vai, é melhor que ser zero. E eu vou dar um pausa. Manda um alô pra galera da Boa Viagem aí. Quer chamar de chupa-cala. Ai? Pera branca. Ai? É, mas pra tu passar lá no canal, mas o Carlinho, ó. Pega, mais, ó. Carlinho da Mombaça. Ai? A sua parte você tem. Não, eu achei esse tipo. Ô, Carlinho, olha lá pegar o cara castanho, aí vai começar a desculpa. Ai, não. Ai, não. Aí. Você viu o oito que subiu ali com o chapéu? A Madalena. Toda hora chega nos vídeos dele, João Vicente. Depois que eu cheguei, ele já correu por 10 séries, já faz isso, mano. E esse boi, mano. E isso, tem que passar o negócio na luva dele aqui, ó. E é miséria, ele tá pilhando. Tem luva aí, macho. Luva dele tá liso, pega essa aí, vocês podem dar. Tá liso não, mas eu tô soltando. Eu, Armandzão pegando os garrafas lá por trás. Chegar no meio da pista. Passa, Felipe, passa. Não, mas o Felipe foi uma coisa. Olha aí, Didi, ó.
Vamos botar pegada, né, mano? Vamos botar pegada esses molequinhos, velho. Já atropela. Esses aspirantes. Pra o quê, mano? Atropela. Esses aspirantes. Eu sou iniciante. Esses mirim. Tá com ele, não? Iniciante você não é mais. Por quê? Sabe o que viu o Armando? Tá com medo do Armando? Que o Armando deu nem um chá pra ele lá no corpo. Não tá com medo de ninguém, né? Ei, foi o que ganhou o primeirão aí lá. Não, o cara não disse que não. Parabéns. Mais um teto. Vai lá, Armando, dê os parabéns aí, Armando. Armando, dê os parabéns aí. Que caralho! Ixi, Maria! Vai matar o homem! Parabéns! Aí, vai com esses seus parabéns pra lá! O bichinho quase chora, mano! Rapaz, a mãe pega o boi e passa, filho, passa! Mano, eu tô com medo de extra, mas ele! Achei bom pro Felipe. Ô Felipe! Beleza, que eu. Ô Felipe, agoniado, é quando pegou errado, vai quando negócio. Passou da faixa tolerância. Zé! Vem pra cá! Não, sarau, não pode não, Zé! Eu vi no vídeo Armando andando assim, ó. Aí que é que ô, meu caralho, é, Armando, passou da faixa tolerância, Felipe, pegou. Ele disse, eu não sei. Ei, quando eu. É o pai de novo. Tá certo. Aí, Sussu, que vem agora pra gente tirar seu boi de retorno, vai preparando o Xandinho, prepara. Jean Carlos, prepara o Luco Chique-Chique. Botada, que foi Deus. Deixa o boi descer, papo. Deixa o boi descer, papo. Posição certa, papo. Põe na contramão, põe na contramão da bota. Põe na contramão da bota, papo. Boi virou o retorno. Maria, do retorno. Permanece Sussu, vai preparando o Xandinho. É o pai de novo. A câmera já tá em 38, a bateria tá em 41. E agora, Sussu, que eu convido aí pra tirar seu boi de retorno. Tá. Sussu, que vem logo mais vai preparando o Xandinho, vai subindo de acaso. A câmera já dá bezerrinha, bom. Por isso que eles estão mais em aí, por isso aí, que eles queriam retornar. Pista obstruída, Sussu. Pista obstruída. Sussu, pista obstruída. É. Agora é o pai, né, cara? Aí, Sussu, que vem agora lá de dentro do papo aqui, porque apresenta o canal de Gordinho. Vem passar o mal geral de boi. Aí, Sussu já autorizou. Pega por trás, papo. Pega por trás. Deixa eu descer, papo. Botar. Por trás do boi, papo. Trás do boi, papo. Pega por trás, papo. Pega por trás. Duas vezes, papo. Pega por trás, papo. Pega por trás, papo. Hoje já deixa a partida de colo. Vai pra vir embaixo com o produtor. Passa pra Sussu. Sussu agradece o presente. Já fez a volta, apertou. Vai conduzindo até a linha pra galera, tranca no poder da mão direita, o boi equilibrado não resiste, a força dele vai ao solo. Valeu, boi. Ei, pai, daqui a escutar o gemido, bora, pai. Gente, ei, pai. Pai, daqui a escutar o peito. O atenção, escritório, manda acender a arma pra mim no pano, aí tem esse sinal do rodízio. Valeu, boi. Bora, Xandinho, que vem, Xandinho, que vem, Xandinho, Xandinho, vai preparando Jean Carlos, prepara Luco Chique-Chique. Foi pesado, foi, pai? Tá sujeito. Oi, Irandei, manda outra senda, Armando Pernambucana aí, por favor. Armando tá doido pra correr boi. Tem nem André pra nós, não, mano. Mas tem outra bateria. Fica ligado no movimento, mas tá nós como dois e decola. Mas tá na passa parcial, o que é que você tá aí? Tá com frio? Bota logo a sua também. Aí agora eu convido o Xandinho agora pra se apresentar. Vai preparando nosso amigo Jean Carlos, vai preparando o Chique-Chique, prepara Armando Pernambucano no final. Vai, Armando Pernambucano no final. Aí, ó. Show? Grande? Show? Pra tirar de nosso amigo Grande.
meu amigo Levi. Vai ajudar nosso amigo aí, Rosvaldo, né? É. Rosvaldozão. Filma a raquejada, mano. Tô filmando. Que diabo é isso, cara? Ei, Jandir. É me esculambar mesmo? Aí, Jandir, que tá namorando, vem lá dentro pelo Lucas, é aquele que apresenta a parte da Senhora Aparecida. Sai, Rosvaldo. Olha lá, dá o passo, é outra bateria. Vai aquecer a montaria. Vou. Oh, foi que eu é meu qual? Foi que eu é meu qual? Tá todo de pé. Ah, foi que eu bateria. Ah, tão bom naquele ritmo, eu tava doido já. O cara tá gente em calma, Otávio. Jogar um colo ali, não sei. Joga não. Aí na vez, comenta o convite do Chantinho agora pra cima. Pera, amor. É sério, joga não, joga não. Só esse aqui tá bom. Um pouquinho, hein? E aí? Vai, escorre ele nem sentiu. Sentiu, Pablo? Sentiu? O gemido do Pablo? O gemido do pai? Não sentiu, não, escutou. Pega aí, vai. Tá bem. Grande demais, não é não? Aí, Xandinho que vem, demorou, Xandinho que vem. Tá voando aqui no chão. Isso. Aí, Xandinho que tá demorando, vem lá dentro pelo Lucas aqui que é presente pra Agnaldo. Ah, tá em 32, olha aí, ó. Aí, Xandinho que vem, esperando só junto com o projetor. Depois do Xandinho, prepara aí, vem a Carlos, prepara aí, vem. Lucas, Chico, prepara as mãos de Pernambucano pra fechar. Ah? Já o carro já correu no carralinho. Aí, Xandinho, esperando o ajuste do protetor, esperando o ajuste do protetor, vem na representação de Parque Nossa Senhora Aparecida. É, por enquanto nós do LJV e do Paguani tá batido. A mão do canto, a mão do Pernambucano só bateu uma até agora. Aí correu a outra pra bater, faz Deus. Passa a porta pra segunda. Show. Não, mas quando eu tava em 39 agora, aí, ó, 31. Aí Xandinho já autorizou, pega por trás, meu filho, pega por trás do boi. É não, era o... Oi na posição, Lucas. Esse aí que tu tá... Deixa o boi descer, Lucas. Sim. Boi já virou uma vez. Ele ia lá no lugar dele. Aí Lucas já foi embaixo pra mim, o protetor passou pra Xandinho, Xandinho agradece o presente, já fez a volta, apertou. Ele vai descendo até as linhas paralelas. Ele tranca no poder da mão direita, o boi desequilibrado. Existe a força do solo. Zero. Agora eu convido ele, Jean-Carlo que vem, Jean-Carlo que vem, vai preparando louco, Chico, prepara a mano, perna no canto, próximo rodízio, prepara Pedro e Ian, vai subindo Nenê, prepara Rai, vai preparando Sussu, sobe Eliardo. Esse hoje é o pai já bateu não, Jossi? Aí Jean-Carlo que tá no morão, relatado pelo Lucas aqui, que representa parte da Nossa Senhora Aparecida, vai preparando nosso amigo Lucas, Chico. Ei, Kaique. Kaique. Deu só o dia da cena. Pra você rachar. Da cena. Deu a cena. Cena. Ei, Kaique, pra você rachar mais, você tem que bater a cena. Você não esticou nem o protetor ainda. Você é tratador do Armando. Ele quer rachar, meu negócio de rachar. Nem expedito, esse pé ferrou o bolão. Ainda ia correr, aí o... Kaique se cagando, só de perto do aí. Eu sou tratador dele hoje, do Armando Pernambucano. Eu só não gosto de tomar. Vai, bota o esteiro pra ir pra frente, mano. Tem diabetes? Não tem negócio de esteiro, o banco sair lá é pra correr mais nós dois. Se ele bambear pra nós vamos ter que tomar no cu. É não ser bambear nós dois? Nós bota pra tomar no cu. Começou. Aí, Emerson Gondim, um fã do seu canal aí, ó. Manda um alô aí pra Emerson Gondim. E aí, galera? Beleza? Como é que tá? Tão bom? Beleza. Ei, Dani. Fala. Dez. Tem que ir na tua luz, né? Sempre. Não corro pra ninguém. Não gasto dinheiro de seu ninguém. Não corro no carro de ninguém. Tá com a escada do armário. Quer mais o quê? Tá com a escada do armário. Ei, mano. Ei, mano. Ô, Sussu! Não pode ter! Não depende de vaquejada. Levou o punhão! Não depende de vaquejada. Agora eu vou sair. Olha que a gente tem, velho. Ei, mano, tô armando que tava temporada fora aí.
Tá onde? Rapaz, tá aí, tabuleiro e... Ei, caiu. Aí quando errei com tudo, desceu pra Boa Viagem, no... todo final de semana agora na Boa Viagem. Não, sim, vem. É, mano. Ei, Caí. Não, mas quando eu tava aqui naquele tempo aqui, não era isso, não. Ei, agora eu aqui, ó. Não sei não, eu ia só o vento correndo. Quanto tempo vaquejado dava dinheiro, agora o negócio é YouTube, meu filho. Olha o que ele tá dizendo. Agora a adrenalina é outra. Amigo, Diego. Ei, naquele tempo era torcedor. Era torcedor, hein? Aí hoje. Hoje eu tratava do Armando. Ó. Da semana passada ali, hoje, era hoje, cantando. Hoje, ele hoje querendo botar moral. Ele pra feliz. Vai aí, Fogal. Vamos pra trás, não. Comer aperto agora. A galera de Pedra Branca quer comer aperto. Esse aqui botou um boi pra sair por conta mão zero. O papirinho deu o chão do boi zero. Quer ver papirinho? Ei, o Armando gritando pro chão passar, faz tolerância o Felipe. Tá, tá, tá. Aí, Felipe. Kaique Charles tá mandando um abraço aí pra você. Felipe, mais tereiro aí. Felipe, mas. Não é mais pelo Armando, não, que. Uma vez, negócio de ir pra frente. Nós tiramos uns três cabos que tava começando do ramo de vaquejada. Oi? O pobre do Batata, mano. Oi. Fizemos um programa pra porteira pros tereiros entrar. Ei, a Pedra Branca também tem um tal do Rai lá, não sei se ele veio pra cá com o meu cura, mano. Tal do Rai. O Rai eu conheço. Uma Rai. Ele deu uma queda no boi e subiu lá todos esses filhos. Mas brava é a mulher dele, né? Diz que ele morteu a Alex e foi tomar uma que ela tomou o caneco da boca. Aí começou no cacete. Ei, Carlinhos. Carlinhos, desde que eu cheguei, tá com essa luva. E eu sei. Ei! Filma aí, a carreira de um boi aí, filma aí, pra nós rei. Armando Pernambucano, que é agora, olha. Cadeado pelo Felipe. Quem é que tá lá na. Era zero. Quem? Era zero. Como é, Armando? Se o boi diminuir, filho, se o boi diminuir. Mas aí, Carlinhos, aí, tá chamando. Pra quê? Olha pra quê? Pra botar o carro. Hã? Pra quê isso? Ô, molhado. Olha aí. Ah! Chama! Olha aí. Olha aí. Não tá com saliva não, diga. Ei, Sul! Cadê o Levi? Tá ligado não? Cadê o Levi? Desliguei. Aí, nós chegando em casa. Um prêmiozinho. Ladiano, meu amigo pernambucano, nego diferente. Show. Parque São Francisco, tá, meu amigo Didi. Tamo junto, meu patrão. Foi show de bola. Cuida. Só que houve uma tragédia. Baleou meu nego. Cambriou. Mas tamo em ordem. Show, papai.